Dedicar um tempo à leitura é sempre bom, não é mesmo? Sejam histórias ou informações técnicas, quando uma pessoa lê, o cérebro é estimulado. Surgem novas ideias. Bom, e pensando nisso, empresas promovem ações para desenvolver o hábito e o gosto pela leitura entre os trabalhadores. Iniciativas que dão certo e vão além do ambiente profissional. Já são mais de 6 décadas percorrendo as indústrias. A Biblioteca Itinerante do SESI tem o objetivo de proporcionar acesso à leitura dentro do ambiente de trabalho. Os funcionários estão se atualizando, despertando o hábito pela leitura, o prazer. Muita gente que não tem possibilidade de passar numa biblioteca ou adquirir um livro está com os livros de... Está com a biblioteca disponível no seu ambiente de trabalho. Uma das indústrias que aderiu ao programa de empréstimos de livros é esta mineradora que fica em Congonhas. Em pouco tempo, os funcionários tomaram gosto pela leitura. Através da leitura, a gente adquire novos conhecimentos, aprimora os já existentes, aguça um pouco a criatividade, né? E assim, no dia a dia, ajuda até a desenvolver o senso crítico do empregado, que ele tem mais conhecimento, ajuda, né? Às vezes em elaboração de textos, por isso a importância. Angélica já está no segundo livro. Geralmente, quando a gente trabalha horário administrativo, você não tem muita disponibilidade de ir em biblioteca, né? Pegar um livro. Então, assim, a biblioteca estando aqui do lado da gente, já é muito fácil. Já Sidneia aproveita um intervalo e outro para aprofundar o conhecimento. Enquanto a gente tem um intervalo nessas tarefas, eu pego o livro para ler. Eu amo ler, eu leio muito. E eu aproveito também no horário da janta, que eu trabalho, né, à noite. Então eu venho para jantar e nesse intervalo, para voltar, eu leio novamente. Ronei é sempre visto com um livro a tiracolo. Como se você tivesse ali um período para você distrair, descontrair a qualquer parte do dia, né? É um refúgio mesmo. E ajuda não só no meu trabalho, como qualquer outro. Ativa seu cérebro, você fica mais atento, mais motivado com as coisas, né? Os benefícios são cientificamente comprovados. Enquanto uma pessoa lê, várias áreas do cérebro são ativadas. A leitura estimula a memória, a criatividade e o raciocínio rápido. Pensando nisso, muitas empresas estão incentivando este hábito entre os funcionários. E para quem trabalha nesse ambiente, conhecimento nunca é demais. Ângela, que é bibliotecária há 30 anos, conta que já aprendeu muito de outras profissões pela leitura. A leitura é uma fonte inesgotável de sabedoria, não só a leitura médica, como a leitura de outras, né, de qualquer leitura. Eu falo que ler é sempre assim, mesmo que você leia um texto pequenininho, sempre vai te acrescentar alguma coisa.